E aí galera, beleza? O vídeo de hoje aqui é uma comparação entre o Moto G7 Play e o Xiaomi Note 8. A gente quer saber qual vale mais a pena nos dias de hoje, certo? Vamos para o que interessa. Se você gosta de tamanho de tela, Note 8 já é bem maior, certo? Câmera frontal com flash no G7 Play. Os dois têm leitor digital. Os dois têm entrada para fone de ouvido, certo? Design. Mano, o design do Note 8 é muito mais bonito. Isso é fato. Vamos para dentro dos aparelhos. Sistema. Xiaomi Note 8, Moto G7 Play, 4 GB de RAM, 64 GB de memória interna, 2 GB de RAM, 32 GB de memória interna. Aqui a gente já vê que o Note 8 se sai melhor também, né? Tela maior, o design mais bonito, memória RAM e memória interna, Xiaomi melhor. Processador. Processador do Note 8 é o 665, enquanto o G7 Play é o 632. Os dois processador octa-core. Tela. A tela do Note 8 Full HD, certo? Uma tela IPS. A tela do G7 HD IPS. Adreno 506, Adreno 610. Bateria. 4.000 de bateria no Xiaomi, 3.000 no G7 Play. Android. Os dois no Android 10. Certo? Posso falar para vocês um resumo bem rápido. O Xiaomi Note 8 é melhor em tudo, certo? Em design, em processador, em memória RAM, em memória interna, em tela, em bateria, certo? A única coisa que eles são iguais é na versão do Android, Android 10 nos dois. De resto, o Xiaomi é melhor em tudo. Se você vai pagar um valor X aqui, você coloca mais uns R$ 200 e pega o Note 8, que vai ser uma melhor opção. Beleza? Deixa o like, se inscreve, tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu!